Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxenor Included da nossa base do desafio Hardcore Plus, e já fica aí já o aviso para vocês. Hein? A cápsula realmente ela é indestrutível, tá? Ela não sofre pressão, né? ela não sofre dano de pressão. Porém, eu acabei de descobrir que a porta aqui ó, de líquido, e talvez a porta, as portas todas aqui, provavelmente, né? não deve ser só essa aqui. Elas não sofrem o dano da pressão, mas elas deixam vazar o líquido. Olha aí que beleza. É por isso que toda hora fica pingando água aqui embaixo, aqui, ó. E eu não sei de onde é que vem a porcaria da água. Eu tava aqui nesse painel aqui. E eu mandava os duplicantes secar e toda hora tinha água pingando lá embaixo. Eu mandava os duplicantes secar e toda hora tia, tá, tinha água lá embaixo. Aí teve uma hora que eu fiquei parado aqui olhando quando ficou tudo seco. Aí eu vi que formou uma boa. Olha lá, pingou. Foi isso aqui que eu vi. Tá pingando daqui, ó. Essa porcaria. Quer ver? Vamos acelerar o jogo aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar acontecendo aqui no momento exato. Vamos ver. Ele não sofre o dano da pressão. Mas ele... Olha ah lá, pingou. É, mano. É impressionante, né? E aí, como é que faz para resolver isso aí, Marcelo? Provavelmente se eu colocar uma... Né? Porque o que, que tá acontecendo? O, o jogo tá entendendo que pode vazar. E como é que você faz para não deixar vazar? Você coloca um bloco indestrutível. Né? A pressão... Pronto, eu ó. Bloco permeável ao Eu acho que isso vai resolver meu problema aqui, certo? Tem uma outra coisa que a gente tem que fazer, meio que com pressa aqui, mas deixa eu ver aqui se eu já posso liberar a construção aqui. Se eu já posso, né? Pra esse negócio já começar a funcionar e já começar a produzir oxigênio, hidrogênio. Eu preciso dos transformadores aqui. Foi isso que eu desconstruí no final do episódio passado transformadores um dois três quatro e eu esqueci um detalhe não né? tem o chuveiro o bônus do chuveiro ele é melhor do que o bônus do banheiro tá um chuveiro é melhor do que um banheiro inteiro né porque o chuveiro ele dá um bônus de, de três né de e fora isso ele ainda tira o encharcado né e o pés molhado ele tira todos esses debuffs é... eu vou tirar eu acho essa daqui mas eu acho que não vai fazer mano acho que não vai fazer muita diferença ter o chuveiro aqui eu poderia até pôr ele aqui, ó. Na verdade. Que aí ele não, ele não estraga o, o buff de sala, né? Aqui, tá vendo aqui? Ó? Aqui ele cabe certinho. 4 de altura. Eu vou trocar essa aqui porque aqui eu já tenho o bônus, né? Então vou desmontar aqui vou pôr o chover aqui, ó. Ele não estraga bônus de sala porque eu preciso que tenha dois lavatórios, né? Duas pias para dois vasos. Senão os duplicantes vão, vão ficar dando trabalho. Aí eu tô numa dificuldade um pouco mais alta de. Vamos ver se agora resolve aqui o problema, né? Do gotejamento aqui. Filha da mãe. É, pra eu entrar aqui e conseguir. Pixi, mano. Pior que. Acho que vou ter que abrir aqui, ó. E aí vai ficar vazado pro espaço, né? Tá, vamos deixar rolar aqui. Vamos acelerar. É, tem uma coisa que eu preciso tomar cuidado. Que eu não tô dando tanta atenção, que é a questão das lagalartas tá lá na base lá, ó. Deixa eu remover esses caras aqui. É. E colocar um de aço aqui, mas Deixa eu fazer um aço aqui rapidão Aqui eu acho que essa bomba é de aço é. Desmonto essas duas bombas aqui E constrói esse cara aqui Certo? Eu tô ficando sem lagalarta lá Aqui eu também já posso remover Já que a prioridade das lagalartas Que eu não tô plantando nada aqui Pra eles levarem ela pros locais certos, né? É... Ó, tá vendo? Aqui também eu vou diminuir um pouco A prioridade, é mais importante ter lagalarta Lá do que aqui é... Aí, tá vendo? Já tá na cena aqui só Laga Fruta Seca. Eu só vou diminuir aqui para dois. Depois eu aumento de novo quando eu tiver mais. Eu queria muito tirar os bichos daqui e colocar eles lá mais perto. Fazer aqui o viveiro de, de doçouro, mas tá muito quente aqui. O dosouro ele só vai até 60 graus, né? O doçouro e a lagalarta. Eles vão até 70. Eles vão até 70. Daria pra arriscar, talvez, hein? Eu também posso resfriar aqui, né? Que aqui tá cloro, então a condutividade é muito baixa. Tanto é que essas lagalartas aqui, ó, elas estão atualmente com 55 graus de temperatura. Elas vão até 70 também, é. E a faixa confortável para elas é de 10 a 20, mas ninguém liga pra faixa confortável. O que, que faltou aqui? Faltou aço. Esse aqui é de amálgama de ouro, né? Tá, vamos voltar lá no foguete da extração, deixa eu ver. Beleza, ligou, a bomba já ligou Já tá chegando água ali embaixo, por que, que não tá? Ah, eu desliguei aqui ó. Pronto E aí com isso eu inicio minha produção de oxigênio e hidrogênio Só que eu tô perdendo oxigênio aqui agora eu Preciso pôr uma porta aqui, ó Quando parece que tava tudo certo já, né? Deixa eu ver aqui como é que tá Certo Hum, pior que aqui eu vou ter que colocar uma ponte, né? Por causa do chuveiro, filha da mãe Vamos fazer assim, ó. Tem que chegar água nele também, né? E aí eu vou ter que puxar de qualquer maneira pra cá. Pimba, pimba, pimba. Aqui. Fazer assim. Fazer uma gambiarra Ah, agora parou de pingar água. Aleluia. Agora dá pra secar tudo aqui, essa porcaria. Esse aqui eu não vou conseguir secar, né? Tem que tirar esse bloco aqui. E aqui. Deixa eu ver. É, agora tá ficando do lado direito lá o tempo todo, ó. É, eu tava estranhando, tá mudando de lugar Mas acho que é porque tinha dois itens É, tá, tá funcionando agora Eu preciso consertar esses caras aqui, ó Só que esses dois aqui de cima Eu vou ter que quebrar aqui Certo Já construí o cano aqui, ainda não Vou construir agora Botar o um chuveirão aqui, assim e aí o Pliers tá aqui. E aí desconstrói aqui. Deu bom, no final das contas tá tranquilo. É bom deixar uma bolha vazia assim, ó, no sistema. Não é muito bom deixar o cano entupido, não. Só que vai encher aqui de novo se eu não tirar essa, essa ponte aqui. Certo? Aí eu preciso descer água para cá. Só que tem que ser uma água só dela. Estou usando o banheiro. Ih, <laughs> aqui não vai dar, Marcelo. Aqui tá, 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 tá cancelado aqui. Aí que beleza, tão cano. É aqui e aqui, ó. Só para chegar água ali. Daria para puxar daqui também. Daria para puxar daqui direto, não sairia de duas pontes. Aqui e aqui e aí aqui e aqui. Vai ponte de qualquer maneira. Então, para de reclamar. Aqui. E aqui eu acho engraçado os caras que, que joga e não consegue usar as pontes. Não consegue. O cara simplesmente não consegue fazer isso aqui, ó. Na cabeça do cara, isso aqui é errado. Eu, não dá para entender um bagulho desse. Simplesmente não dá para entender, mano. Certo? Ó, parou aqui de vazar água aqui. Aleluia. Deixa eu colocar sub 10 aqui para consertar esses caras aqui. Aê, boa. Pronto, aqui em cima já foi. Tapa aqui logo que eu tô perdendo o recurso. Oxigênio pra ser mais exato. Certo? E vamos proibir aqui esses banheiros. É que eu não quero colocar é, aqui o proibido aqui no ancorado, porque... Vou colocar uma porta aqui. Porque eles tem que vir aqui fazer algumas coisas pode ser que o ancorado me atrapalhe, então eu não quero nem arriscar. Pronto, todas as bombas voltaram a funcionar. Temperatura baixando vertinosamente e essa bomba que tá desligada mesmo porque ela depois eu vou ainda levar ela para onde eu quiser aqui dentro mas por enquanto eu acho que legal lá em cima né vou subir por aqui ó em cima do banheiro aqui ó em cima do chuveiro um aqui aí outro aqui aqui não tem como né vai ter o ponto de verificação aqui embaixo não tem mais espaço, dá para colocar uma aqui, ó. Aqui. Uma saidinha aqui, uma saída aqui, uma saída aqui. E uma ponte aqui. Acho que é isso, né? É, já dá para ligar aqui, ó, certo? E aí esses caras vão encher. Já tá rolando um oxigênio aqui para eles, mas a bateria aqui quebrou. Conserta a bateria. Temperatura Opa! Eu é, acho que eu vou deixar essa porta aqui mesmo. Só vou bloquear aqui o, a passagem. E eu tenho que tirar esse monte de tranqueira aqui que ficou aqui no chão, né? Um monte de coisa aqui no chão. Certo? Pronto. Aqui já era. Aqui já era. Agora é só esperar esquentar o vapor pra turbina aqui ligar. Aqui eu vou configurar pra 10% liga. 90% desliga. Opa. Assim. Eu tô mandando esse hidrogênio lá para baixo, né? Não, esse hidrogênio é pra ficar guardado aqui. Pera aí, deixa eu dar um clears aqui. Corta. Esse hidrogênio é pra ficar aqui por enquanto. Tá? A, a cápsula, enquanto ela tiver pousada, ela tem que usar a energia da onde ela tá. O chuveiro tem que desligar aqui também, né? Isso. Deixa eu ver. Tem água no chuveiro, tem a saída. Certinho. Bom, a cápsula tá pronta. Tá? Agora vamos pular de fora... Resolver as pendências. Aqui eles vão limpando aos poucos, é que eu não tenho onde despejar a água, né? Deixa eu ver aqui fora aqui onde eu posso fazer. Despejar aqui mesmo. Não tenho onde despejar esses líquidos aí. Construíram aqui o negócio? Deixa eu ver. Caramba, ainda não construiu, mano. O que, que eu tenho de aço aqui? Aqui, ó, as duas bombas de gás. Aqui dentro da base não precisava ser de aço. Acho que agora vai, né? Acho que agora constrói. E aí vamos levar lá pra, pra cima agora o, o petróleo. Acho que o petróleo ele carrega direto agora no tanque, né? Mas eu acho que pela porta de líquido também carrega. Vamos descobrir agora. Cadê? Petróleo. Pode ser cano normal. Não pode ser adiabático não. É que com o tempo vai começar a esquentar isso aqui, né? Vamos colocar o cano adiabático mesmo. Começando a sobrar bastante rocha ígnea aqui, que é do vulcão que eu deixei aberto. Puxa aqui. Rapaz, tá longe isso aqui. Puxa aqui. E aqui. Aqui. Opa, e aqui, certo? Vamos acelerar esse processo aqui. Não construiu ainda? Não é possível, mano. Ah, construiu agora. Ô, oh, louco, hein? Todas as criaturas. Zero. 9. Alguém deve estar vindo já agora. Autolaçar excedentes, né, Marcelo? Porque senão não vai vir ninguém. Beleza. E aí, essas criaturas têm que começar a chegar aqui. Hum, olha. Acabou tudo aqui, ó. Que perigo, hein? Sabe o que eu poderia fazer? Aproveitar agora? Dar mais um boost aqui na, na, nos pacus. Eu vou colocar aqui para eles se alimentarem. Acho que eles nem estão sol... lotado mais. Eu vou dar aqui semente para eles. Semente de larga fruta Certo? Aí, já estão se alimentando. E vou, por enquanto, só proibir de tirar ovos daqui. para dar aquele boost aqui, certo? Já já tá lotado de ovo aqui, tá? É três ciclos já tá lotado de ovo aqui. Porque quando eles estão felizes é um ovo a cada dois ciclos. É um ovo e meio a cada dois ciclos. Ó, acabou o enxofre aqui, ó. Então eu tenho disponível 216 toneladas de enxofre. É muito enxofre, tá? É realmente muito enxofre Talvez Temperatura, é, imaginei Deixa eu ver A temperatura mínima dele é 15 Então eu tenho que jogar 15 mais 14 Né, que daria Vou dar pra pôr 30, 30 graus Só vai ligar se tiver acima de 30 graus Porque aqui, ó, resfriou demais Aí, ó E a tubulação passa aqui, né Certo, e as lagalartas, como é que estão? Ó, laçando já. Deve estar tá indo uma para lá agora. Vamos aproveitar. Deixa eu ver se eu consigo fazer um, uma passagem aqui direta. Aqui não dá, aqui tá tudo travado. Aqui eu consigo, ó. Puxa aqui essa escada. E sobe aqui, ó. Assim, acho que é isso. E aí vai escavar aqui. Assim... E yes. eu tenho que tomar cuidado com isso aqui. Deixa eu ver aqui: temperatura. Hum, vai passar do ladinho aqui. Eu tenho que trocar esses. Na verdade, não precisa trocar, eu posso fazer do outro lado, né? É que eu tenho que tomar cuidado aqui. Porque a atmosfera aqui, é essa tranqueira aqui é oxigênio, oxigênio poluído e dióxido de carbono. Se chegar esse cloro aqui, ó. vai me zoar ali. Mas já vamos passar a tubulação já. Seria essa aqui, ó. Mesmo assim tá quente, né? Seria por aqui, ó. Vem em linha reta e sobe aqui. E aí quando chegar aqui, fazer aqui um esqueminha aqui. Deixa eu ver. É isso mesmo. É, esse bloco aqui não. Que eu quero manter esse airlock aqui. Só que eu podia mudar ele para petróleo, né? Aqui, ó. 300kg de petróleo traz para cá. Ia entrar lá por baixo, mas agora eu vou mudar para cá. Isso aqui não tem mais. Isso aqui também não tem mais. Esse cano aqui não existe mais também. Não serve mais para nada. Nem esse aqui, nem isso aqui. Esse aqui eu posso até deixar que depois eu posso utilizar ele em alguma coisa. Mas nessa área aqui, provavelmente. Já era. Tá, cadê minhas lagalartas? OK. Acho que estão jogando aqui de volta, não é isso? Aí, pronto. O Pedro tá vindo laçar de novo. Então tem que tirar essa escada aqui, tirar essa escada aqui. E fazer uma estação de lançamento. Aqui eu acho que dá bom. Na verdade, botar ela mais aqui pra ponta, né? Porque, bom, por enquanto tem que estar tá aqui a estação de lançamento. Ela tem que rolar. Eu preciso de acesso rápido para cá. Vamos ver o foguete como é que tá? Show. Ah, é, faltou jogar fora aqui a água, né? Líquido, água. Não ativo alto e garrafar, senão eles vão ficar pegando daqui, ó, dos, das bombas manual. Aqui, ó. Eu tenho que fabricar o fertilizante. Oxilita, eu preciso de ouro. E eu já nem tenho mais a de ouro nesse mapa. Então vai ter que ser fertilizante e eu tenho que fabricar. Chegou o petróleo? Chegou o petróleo? Vamos ver aqui, ó. Ah, Ponte de carregamento é é direto mesmo. Isso aqui é para carregar no é, nessa porta aqui, ó. É para carregar nesse módulo aqui, ó. aqui, ó. Carga líquida. Aquilo ali carrega aqui, ó. Tudo bem. Será que se eu puxar por aqui eles conseguem construir? É... Pera aí que tem que trocar aqui o material, porque pra quem achou que ia ter lançamento do foguete nesse episódio aqui pode tirar o cavalinho da chuva, viu? Aqui. Escada de obsidiana. Acabou obsidiana? Porra! Tem que escavar mais. Tem bastante para escavar, né? Ó, aquela... Rocha ígnea, a maior parte tá vindo daqui, ó. Desse vulcão que eu deixei aberto, ele tá. Quando ele cai aqui, como a temperatura tá baixa, ele consegue trocar rapidinho com essa área aqui. Eu consigo acessar aqui e escavar isso aqui tudo, ó. Já tá 400 graus, já praticamente nem tem mais transferência para lá. Que já era. Entra aqui e escava aqui, ó. Opa, sim, não. Pera aí, se eu escavar dois de altura aqui, eu não preciso tirar isso. E aí, aqui eu desço mais dois. E aqui eu consigo descer quatro, certo? Dá uma prioridade aqui, por gentileza. Eu já abro esse vulcão também, porque a coisa já faz também um, uma retirada de material dele aqui. Beleza, agora eles têm onde jogar água. Não sei se fizeram a transferência lá do petróleo. Fez. Aqui é só esvaziar. Bom, por enquanto eu vou pôr a estação de lançamento aqui. Pode ser de cobre, não tem problema. Ó, o bicho aqui, ó. Por isso não conseguiram levar, também, tá? vendo? Por isso que tem que ter a viagem rápida. Eles estão soltando no meio do caminho. É muito longe a pé. E eu tenho que colocar uma estação aqui também, né? Vou quebrar aqui. Na verdade, seria melhor a estação já aqui, né? Estação aqui, ó. Tira esse bloco aqui. E uma aqui do outro lado aqui também. Tire aqui, eu ponho uma estação aqui, ó. Assim. E essa aqui, remove aqui, escava essa área, esse cara aqui não existe mais. Isso aqui encaixa aqui. Tem fio aqui? Tem fio aqui. Ah, tem um fio de alta tensão, pô. Aqui. Cabo de alta tensão. Liga este. E aqui não dá passada, né? Não tem como. E liga este. Agora sim. Agora vai melhorar a situação. Tá? Tem outra perdida. Outra lagalarta perdida em algum lugar. Vou precisar de mais minério de cobalto. Já. Venha. Se eu passar a escada aqui, acho que é melhor, né? Escavou lá a obsidiana para mim? Tá escavando. É, se eu aproveitar isso aqui ó tira dois de altura aqui tira mais um de altura aqui eu consigo descer aqui assim ó certinho aqui já não deu né aqui vai dar três de altura já mas tudo bem vamos lá pro foguete certo ó, a temperatura do vapor aqui ficou ali em 156 graus eu coloquei aqui para resfriar bastante né a cápsula eu coloquei no sensor aqui, acho que foi 15 graus, que é o máximo que pode pôr na água. Você pode pôr até 14, mas é arriscado que ela saia congelada. Então aqui ela vai ter que sair a 1 grau, né? Dessa maneira que ela tem que sair a 1 grau. Então ela tá saindo a 14 ainda. Então a gente ainda tem um espaço aí. É, secaram tudo, mas eu quero tirar essas coisas daqui. Deixa eu dar um sub-10 aqui, né? Essa bagaça aqui. Porque senão eles nunca vão tirar daqui essa água. Quer dizer, eles tiram, mas tá muito longe, né? Vai ter que, que deixar por último para fazer isso aí. Porque eu quero fechar logo essa parte aqui. Que aqui vai ser a parte que vai deletar o, o dióxido de carbono. E esse petróleo também, né? Podia jogar lá fora. É que, se eu colocar, é que se eu colocar petróleo aqui agora... Eles vão trazer petróleo lá do outro lado do mapa, né? Se petróleo estiver disponível. E aí, agora sim eu tenho material para fazer as escadas desse lado. Já puxa logo até lá em cima. Agora, essa cápsula aqui, eu nem mexi nela mais, né? Porque ela tá com problema de temperatura. Deixa eu ver. Ah, tá. Eu preciso tirar o. Preciso tirar o líquido aqui. É, vamos jogar fora. Esse aqui dá para fazer aqui mesmo? Tem uma saída aqui. Pronto. Aí jogou o petróleo ali, beleza. Pode tirar o petróleo agora. Deve estar tá terminando já lá dentro a limpeza. Pior que não. <laughs> Às vezes vem um duplicante, e ele faz a limpa, né? Ele já pega logo tudo de uma vez. Só o bônus que esse aqui dá, a cadeira de praia. Nem precisa de, de chuveiro, não precisa nem de túnel de vento, nem precisam. É, eles realmente não estão vindo pegar água, hein? Ou eles estão dando prioridade para a água que tá no mapa? Ó, porque aqui ó, tarefa, o João. O que, que ele tá fazendo? É, estão indo pegar as do mapa primeiro, mesmo lá dentro com o sub 10. Tá encarando diferente a prioridade aí de, de remoção. Deixa eu colocar 10 aqui também, que eu acho que resolve. Ó, tá ah, já pegou. Agora sim. Acho que ele pegou tudo que tinha lá dentro, né? Porque ele jogou 153 kg ali. Uh, não, mas tirou os mais importantes. Que eram esses daqui que eu não teria acesso se eu fechasse. Pronto, agora eu posso fechar isso aqui. Agora sim. Pressão aqui dentro normal já garantida. Temperatura show de bola. Aqui vai demorar um pouquinho para resfriar, né? Porque é, a água quente está aqui dentro, né? E aqui também não tem problema, mas vai demorar muito, tá? Mas essa água aqui tende a ficar na mesma temperatura da cápsula. Tanto essa quanto essa aqui. Tende a isso, né? E o último ponto de resfriamento são as células eletrolíticas aqui, ó. Então a água aqui já está saindo agora a 12 graus. Ela estava saindo a 14, agora já é 12. Deixar esfriar bem, que aí depois eu coloco para regular e já era. Tá, agora vamos lá finalizar isso aqui. Ó. Dá uma prioridade aqui para mim, que é a parte mais importante, esse lado. Eu acho que eu vou. Vou pôr aqui mesmo por enquanto no chão. Pois eu vejo. Né? E a eletricidade para esse cara aqui pode até ser esse fio aqui mesmo, viu? Porque isso aqui trabalha com bateria, né? Isso aqui trabalha com bateria. O tubo de tráfego vai sair aqui assim, ó. E encaixar aqui. Hum, aqui eles não conseguem passar. Aqui, aqui. Escava aqui. E escava aqui. E aí, pra ter acesso lá... Pronto, agora sim. É meio estranho, porque aqui eles conseguem chegar assim, ó. Ah, agora sim, ó. Duas lagartas aqui. Já tem uma ali embaixo. Beleza. Só falta mais duas aí pra gente ficar mais tranquilo. O certo era eu dividir, né? Trazer uma dessa aqui para baixo, ó. Mover para cá. Aí, agora usei a ferramenta nova, hein? Eles não estão limpando a água lá dentro, ó. Estão cagando, as bombas pararam. Quanto já tem aqui de hidrogênio? 75kg por bloco. Ó. Tem bastante hidrogênio já. Ó, a turbina está produzindo aqui 522. Está produzindo quase a metade do que o resfriador aquático usa para resfriar. Esse aqui já eu tenho trajes para entregar. aqui. Eu vou entregar, que aí eu faço mais. Já deixa carregando aí, né? Que eles não vão usar, que tem que ter o um ponto aqui de, de soltura. E aí eu tenho que trazer para cá. Algumas coisas, né? Tipo plástico. Aço eu não vou ter no momento. Mas plástico eu tenho que levar. Eu posso colocar aqui uns armazenadores para trazer essas coisas, ó. Tem espaço. Dá pra pôr um aqui, ó. Aqui também, ó. Tem espaço. E aí eu consigo trazer coisas. <laughs> Eles não estão tirando água. Eles conseguem acessar aqui, tá? Isso aqui é. Deixa eu colocar aberto aqui essas portas, mas eles têm acesso aqui sim. Ó, vamos ver quem é que tá vindo aqui. É o Ed. Vai lá, ele tá trazendo a garrafinha de água. Legal, a garrafinha de 2kg, todo esse trabalho. E aí quem pega a tarefa primeiro aqui. Vai lá, de novo. Tá bom, uma hora eles conseguem tirar, não tem problema, não. Opa, o que, que aconteceu aqui? Eu posso cancelar aqui, ó, esses pedidos. E aí eu coloco para coletar somente lá no Porque aí, aí é certeza, né? Aqui ó, eu coloco coletar somente, ó. Pronto. Agora é certeza que eles vão tirar lá de dentro lá. Eu tava indo no amor, né? Mas só vai na dor mesmo. Carregando. Já temos uma autonomia de voo aqui, eu acho, hein? Ou não? Não, não tem, tem que fazer fertilizante. Vamos lá, vamos achar um lugar para fabricar fertilizante. Eu acho que é aqui é um ótimo lugar, viu? Acho que esse ponto aqui tá bom, porque aí eu já... É que eu queria fazer o fertilizante pelo lado de fora da base. Porque depois. Vamos lá. Se eu pegar essa área aqui, ó. E fechar. O meu limite é aqui, né? Eu consigo fazer as estações de lançamento aqui. Igual eu fiz aqui, ó. Eles terminaram aqui falando nisso? Lugar aí, mano. Não é pra parar, não. Certo? Onde mais? Começar a fazer a interligação aqui. E o bagulho tá louco. Liga aqui. Tá, tá, beleza. Aqui, ó. Construíram. Aí aqui é só subir daqui para cá. Aí, ó. Muito bom. Muito bom. Mas vai melhorar. Vamos só acelerar aqui agora, ó. A parte da escavação de obsidiana lá me ajudou bastante. Esse vulcão irrompe em seis ciclos. Não tem problema. Pode irromper e cair aqui. Por enquanto, não faz nem sentido mexer nesse vulcão. Tá tão frio aqui que. Beleza, voltei a produzir lagafuros. Vamos ver os peixes como é que tá. Eu falei que ia ser rápido, né? Olha aí. <laughs> mano, é muito roubado isso aqui, velho. Não dá, mano. É muito roubado, cara. Não tem condições nenhuma. E eu coloquei aqui, ó, pra não permitir o, o uso manual, né? Eu vou colocar pra permitir, ó. Só pra gente dar um boost, né? Vamos ver quantos quantos pacô eu consigo colocar aqui dentro. Vamos ver. Aí, ó. E já vai abraçando já o Pedro, ó. Com todo o respeito, né, Pedro? Então tá, vamos lá. Eu falei que ia fazer aqui, né? Eu poderia colocar uma plantação. Fosforito eu vou usar por aqui mesmo, né? Fosforito. Mas já vou desconstruir aqui, ó. Vamos usar uma área... Relativamente grande para os lançamentos. Ou oh, tem essa daqui? Essa aqui tem no mínimo 12 de altura, né? 12 de altura daqui, ó. Então, pronto. Vou fazer assim, ó. E aí, daqui para cima eu posso usar. Puxar essa escada aqui, porque provavelmente eu vou perder o acesso ali embaixo. Ó. Pode puxar até aqui. E aqui é 4 de altura pra começar a limpeza. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá bom, acho que essa altura aqui tá bom, né? E aí eu planta a pimenta coquinho um aqui, ó. perto de onde eu tô produzindo a água poluída. Tira aqui. Pior que é um saco, né? Isso aqui, porque eu tenho que fazer a porcaria da horta hidropônica. E eu já tô de novo sem, sem. Aí, ó. Parabéns. Aí você vai tirar mais 4 de altura agora. É um gênio. E aí você vai tirar mais 4 de altura agora. Muito bom. Isso aí. <laughs> Vamos lá ver como é que tá lá dentro do foguete? Acho que agora já zerou, né? É isso. É isso que eu tava procurando. Então, qual vai ser a temperatura de estabilização aqui? Tá saindo a 9 graus aqui. E tá setado. Porque tá passando a 22 ainda aqui, ó. Por isso que tá ligando ainda. Eu acho que essa temperatura tá boa. Eu vou colocar 20 aqui então. que vai baixar mais 2 graus a temperatura da... Acho que 20 tá bom. 2, 4, 6, 8. Tem que fazer mais 8 trajes, pelo menos. Vamos lá na base. Vou apertar o H que você vai direto pra duplicadora. Faz aqui pra mim. Mais 10. E eu nem terminei essa outra cápsula aqui, né? Mas o foco aqui tá outro agora. Peraí. Antes de aumentar a prioridade, ali, deixa eu ver aqui como é que eles estão. Fecha aqui. É, estão indo na manhã, né? Mas tá bom, o importante é. Ó, Aqui já tá interligado. Ó. Tá dando dano de sobreaquecimento nessa porta aqui. Só eu desabilitar o auto-reparo dela. Não tem problema, porque ela continua fechando sala mesmo quebrada. Aqui ó, já tá pronto aqui a estação de lançamento. Só falta interligar agora a tubulação. Falta só esse pedacinho aqui. Ó. E aí fora isso. O que, que eu poderia fazer? Como aqui vai ser a minha área de, de lançamento? Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui. Preciso de mais metal, peraí. Aqui. Tem bastante ainda aqui, ó. Mais um pouco aqui. Mais um pocão aqui. Aqui também, ó. Menino se vira, pô. Menina é brabo. E aí já pode escavar mais dois aqui. É, aqui ele não vai conseguir chegar, né, Marcelo? Tem que tirar aqui e tirar aqui, ó. Pronto. Esvaziador de garrafa já era, né? Pronto. Agora sim. Tudo limpinho. Tudo ok. Só falta comida. Quanto de comida eu tenho? Ah, beleza. Tenho 300 mil calorias ainda de laga-fruta em conserva. Deixa eu ver quanto eu consigo pegar numa talagada só. Pera aí. Aqui, ó, 100 mil. 100 mil dá para 50 ciclos um duplicante. É, eu preciso voltar a produzir em massa. Larga escala comida mesmo. E para proibir eles de comer a laga-fruta em conserva. Para dar uma aumentada. Eu tenho omelete, tenho churrasco. Mas o churrasco eu tô, vou fazer chapa mista, né? Eu acho que eles estão proibidos de comer churrasco. Eu deveria. Deixa eu ver. Não, eles não estão proibido, droga. É, tira o churrasco. O. o comida do mar cozida também. Para fazer o, o. A chapa mista é com. a comida do mar cozida e churrasco. É, não era pra estar liberado pra eles comer Essa porcaria. E aqui eu já vou começar a me preparar pra pimenta coquinho para eu dar um avanço nesse. Nesse fruto de seda grelhado que eu tenho aí, ó. 1 milhão e 200 mil calorias de fruto de seda grelhado. É coisa pra caramba. E aí, aqui, minha hortinha hidropônica. Pimenta coquinho rende bem, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí, ele tem que ficar. Com essa altura aqui, né? Que ela tem três de altura. Acho que é isso. Acho que é isso. Esse cano aqui, ó. Sai fora. E aí ele vai descer aqui assim, ó. Temperatura da pimenta coquinha é de 35, né? Começa em 35. Cadê onde tem uma plantada aqui? Aqui, ó. É, 35 a 85. A temperatura aqui tá boa. Tá ótima, inclusive. Seca aqui. Seca aqui. E aqui eu continuo ganhando espaço aqui. Ó. E dentro aqui eu vou fazer a produção de fertilizante. Provavelmente no próximo episódio, né? Já tem que rolar. E aí, para eles trabalharem ali em cima, eu vou ser obrigado a. Fazer isso aqui, ó. Pior que aqui é fogo, né? Não tem jeito. Aqui eles conseguem construir tudo. Escaldando. Eles não estão indo para a cama, né? Para a maca. Olha aí, Estão já abaixo de 70% e não vai. Pronto. E é abaixo de 85%, na verdade, né? 70% já é muito, já. 85%. 85% ele já começa a tomar dano já de... Dano não. É debuff de velocidade. Porra. Uhum. aqui a barrela aqui, ó. Quantos quilos? 30 quilos. E perdendo, né? E perdendo. Bora trabalhar, meu povo. tirar essa escada aqui. Pimenta coquinho. Até que enfim. Aqui. E aí mais uma aqui. Coisa linda. Bora, bora trabalhar, gente. E aí o ideal é que eu pare de é, limpar a água. Para eu parar de limpar a água aqui no filtro, eu preciso ter uma fonte de, de água constante aqui. Que não pode ser essa aqui, ó. Essa aqui não pode. Isso aqui tem que ser só isso aqui mesmo. Aqui ela tá dividindo um pouquinho com o foguete lá fora. Que eu também não tô muito preocupado aqui com a produção de hidrogênio. Né? Tem meia tonelada de hidrogênio por bloco aqui. Na verdade até pode, viu? Fazer o seguinte, ó. Já faz agora já, Marcelo. Pra começar a acumular essa água poluída aí, mano. Aí, ó. Já nasceu até. E aí tira aqui, tira aqui. Planta aqui, planta aqui. Pra essa água poluída voltar pra lá, eu tenho que tirar esses blocos. Quer ver que vai cair um bicho desse aqui? Quem quer bater uma aposta? E essa ponte aqui também tem que sair. Caiu? Não, não tá. Ah, caiu, viu? <laughs> Filha da mãe, não tem jeito. Peraí, deixa eu fechar aqui de volta. Ué? Não, pô, né? Não Aí tá laçando por causa do, do, do excedente de bicho na sala. Calma, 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 calma. É, um tá laçando e o outro tá colocando de volta. Beleza, ó. Pimenta coquinho. Pode remover aqui. Remover aqui. Certinho. Ok. E aí aqui é o seguinte, né? Preciso ainda de carregar elas com fosforito. E aí já tava aqui, né? Onde é que foi parar o fosforito? Ué? espera aí. Cadê? Solo cultivável. Tá aqui, ó. 14 toneladas de fosforito. É só ligar aqui o, o bichão aqui que já já resolve. Se eu colocar aqui no chão aqui um... Um armazenador desse aqui, ó. Assim. Enquanto eu tiver levando água poluída para lá, já era. Tá, agora o banheiro vai parar, né, Marcelo? Porque você não, não fez aí o seu serviço direito. Essa ponte aqui é só inverter ela. Cadê o mod de inversão de ponte, Marcelo? Cadê? Vai ficar pra uma outra série. Esse, esse cano aqui, ele pode já entrar aqui direto, né? Assim, ó aí eu posso arrancar tudo isso aqui. ó. Certo? Pronto, faz a ponte aí para nós. E aqui mais quatro de altura. Eu tenho esse espaço aqui agora para trabalhar tranquilão. Deixa eu puxar um, um cabo aqui para alimentar esse cara. Caramba, eu tenho que tirar esse... Esse lixo radioativo daqui tem 6 quilos. Pior que toda hora que seca ele volta, né? Deixa eu colocar aqui fosforito. Alô? Fosforito? Ah, tá, ele tá desligado. <laughs> o negócio tá ali apitando que não tá funcionando e eu tô, ué. Por que que não tá carregando? Certo? É, a pimenta eu realmente não tem necessidade de. Jogar esse. Esse lixo radioativo lá para baixo. Colocar aqui um bloco de malha. E o bicho caiu de novo aqui, hein? Ou ele nem foi tirado daqui. Ó, tá vendo? Tá sobrando ali, ó. Aquele bicho não era pra estar ali dentro, não. Ele já vai ser encaminhado já pra onde é de direito. Move pra cá você. Certo? E aqui ficou com quanto? Nem precisa ser uma sala, tá? Porque eu não vou utilizar o bônus. Então, tanto faz. Só vou isolar aqui pra. Por causa da temperatura. Qualquer coisa eu faço mais um, mais uma sala de pimenta um pouquinho, mas isso aqui é mais que o suficiente. E aí para tirar essas coisas daqui, um carregador de logística, claro, né? Assim, e ele encaixa aqui, ó. Será que eu tenho material só para dar essa puxadinha? Pior que eu não tenho. Tem que sair escavando mais. Esse bicho aqui não era para estar aqui, não. Deixa eu já mover ele pra cá. Coisa linda. Já tem dois aqui, agora eu posso aumentar de novo para cinco. Ufa! Que sufoco, hein? Que sufoco, mano. Olha já terminaram aqui. Ó. Tá pronta a ligação direta. Agora sim. E aí só falta fazer a hub de lançamento desse outro lado aqui. ó. Essa outra hub de lançamento vai nessa área aqui. Deixa eu só já ir retirando isso aqui. Que eu não sei nem porquê. Ah, eu fiz porque eu ia fazer o. 22%, já ia fazer fertilizante, né? Mas aí eu mudei, resolvi subir mais um pouquinho ele aqui. Eu preciso agora de mais cobre, só mesmo. Aqui tem bastante. Na crosta lá tem bastante, mas é ele fica às vezes com um pouco espalhado, eu fico com preguiça de ir atrás. Mas tem bastante aqui na crosta ainda. Ó aqui, ó. Se veio aqui. Deixa eu entrar por aqui, que aí não cai na minha cabeça o E aí, sobe aqui. Um, dois, três, quatro. Aqui. E aqui. Aqui. E aqui. Pronto. Vem cá, Ed. Resolvido. Ó, a comida, como baixou. Perigo, hein? Perigo. E aí, agora, como eu já vou ter a pimenta coquinho. Aqui é tudo que for comestível. Na verdade, ingrediente é ingrediente de cozinha, né? É só pirulitar esse cara aqui. Coisa linda. Pronto. Aqui os du... é, O problema aqui é só que os duplicantes eles não vão alcançar né? para fazer a colheita aqui. Às vezes não é nem necessário, mas como eu tô com um pouco de pressa, eu vou colocar tá, as escadas aqui para os duplicantes fazerem a, a colheita aqui. É que esse autocoletor coletor acho que eu deveria ter colocado ele um para baixo, deitado, né? Como eu vou usar a parte de baixo aqui. Porque aqui não dá para pôr escada. Ó. Eu acho que eles não vão conseguir alcançar esse aqui, talvez, mas vamos ver. Tranquilão. É, de qualquer maneira, eu ia precisar fazer aqui, porque não ia alcançar lá em cima, né? Certo? E já traz aquela outra lagalerta para cá, já. Cadê o mover aqui? Aqui, ó. Limba. Caramba, a comida baixou rápido, hein? Rapaz, que perigo. Eu tinha outras fontes, né? Claro, mas mesmo assim, mano. Perigo. Olha o tanto de mucura que tá juntando aqui. Isso aqui é só o excedente desse único viver aqui, ó. Deixa elas aí. Pacu também. ó o tanto já. Rapaz, isso aqui vai ser uma explosão, porque agora eu tô com oito. 8... Sem incubadora nenhuma, vocês lembram o que aconteceu, né? Vamos ver. Bom, é isso, galera. Finalizar o episódio por aqui. Deixa eu ver aqui como é que ficou lá dentro. Ahn. Aí, tá, tá, tá até frio demais, para falar a verdade, essa parte aqui, ó. Dá pra dar uma subidinha aqui nessa temperatura. Coloquei 20, vamos colocar 20. Se para pra pôr 30, né? Dá pra pôr 30, porque 30 vai estabilizar. É, porque aqui vai estabilizar em 5, né? Se eu pôr 30, vamos pôr 30. Então, é isso aí, galera. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. É, aqui, para lançar ele, só falta agora o fertilizante mesmo. Né? Que é o meu combustível. Meu combustível não, meu oxidante. O combustível eu já tenho, já tá cheio já. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.